São 5 de janeiro de 2022, 17 horas e 40 minutos. Estou aqui na bairro Santo Antônio, Liga, 1 de maio, Rua Paula Souza. Passei dois anos do governo anterior denunciando esse descaso. Um ano de nova administração, prefeita Suzana Ramos, diretora do SAI. Ficou pior. Inclusive, falei com dois funcionários do SAI, um deles aqui. E não tomaram providência. Por que ficou pior, senhora prefeita, senhora diretora do sai Porque a rede de esgoto que é bombeada aqui está saindo aqui. Isso aqui é água de esgoto, não é água de chuva não. Nós moradores temos que matar a lacrar, a escorpião, a cobra, além da barata e do rato. E dispensa o comentário a muriçoca com um acúmulo de esgoto desse. Pedimos providência. Alguém está escondendo a verdade, senhora prefeita, senhora diretora. Isso aqui é um descaso com o morador. Pedimos providências urgente. Quais dois meses de acúmulo de lixo. E além disso, entupiu as bocas de lobo. Pedimos providência urgente.